Convidamos o Davi e a Ruth por dois motivos. O primeiro é para mostrar para vocês que crianças têm vários talentos, né? E a segunda é para que eles exercitem esse dom. Instrumentos de sopro, pessoal, é muito difícil de ser tocado. E o Davi e a Ruth já estão tocando esses instrumentos. O Davi é trompa, a Ruth é trompete. Acertei? Já há 3 anos, na cidade de Mogi das Cruzes. E o Davizinho aqui, ele já tocou com a Orquestra Sinfônica da cidade. Né? Então a gente precisa valorizar, né? Os nossos amigos que têm esses dons e talentos. E em breve eles estarão mostrando mais e mais o que eles aprenderam, não é mesmo? Né? Outras vezes vocês vão estar aqui com a gente, eu espero, né? Então, gente, vocês com seus filhos, não subestimem os seus filhos. Eles podem ir muito longe, né? Cada dia mais. Vamos bater palma para eles de novo? Obrigada. Deus abençoe.